você bem assim, tão despreocupada. Superou nosso fim, nem comenta nada. Deu pra ver que pra você não foi tão difícil assim. Quando eu terminei, estava apaixonada. Minha atitude pra você foi precipitada. Ver você com outro alguém machucou demais em mim. Você pediu uma explicação, disse pra mim que nunca entendeu, porque dei um fim na nossa relação. E agora que passou, vou explicar o que aconteceu. Seu telefone tocou, eu atendi. De repente eu vi uma voz. Como isso pode acontecer? Não era eu que te ligava de madrugada. Por tantas vezes pensei em atender, mas eu te amava. Mas agora vejo o tempo que eu perdi por alguém que me enganava a troco de nada. Ver você bem assim, tão despreocupada. Superou nosso fim, nem comenta nada. Deu pra ver que pra você não foi tão difícil assim. Quando eu terminei, estava apaixonada. Minha atitude pra você foi precipitada. Ver você com outro alguém machucou demais em mim. Você pediu uma explicação, disse pra mim que nunca entendeu, porque dei um fim na nossa relação. E agora que passou, vou explicar o que aconteceu. Seu telefone tocou, eu atendi. De repente eu vi uma voz. Como isso pode acontecer? Não era eu que te ligava de madrugada. Por tantas vezes pensei, eu te amava. Mas agora vejo o tempo que eu perdi por alguém que me enganava a troco de nada. Seu telefone tocou, eu atendi. De repente eu vi uma voz. Oi amor, como isso pode acontecer? Não era eu, não era eu, não era eu. Eu te amava. De nada. A troco de nada. Obrigado.